Chevrolet Camaro SS. De novo a gente vai trazer um Camaro no programa? Chegou a hora de nós testarmos a versão do Camaro que foi a mais conhecida, especialmente aqui no Brasil. E hoje nós estamos aqui graças à Pirovani Import. Esse carro está lá em estoque deles, a gente resolveu, por bem, fazer uma análise compreensiva e detalhada do Camaro SS. Está virando um preço convidativo, assim como, por exemplo, o Golf GTI usado, o C63. Então acho que é o momento de a gente... Teve pré-compra, que a gente já fez também. Exatamente. Então, mas a história é a seguinte, um American Muscle fabricado no Canadá, certo? LS99, motor V8 Small Block, 406, mais ou menos, na especificação brasileira, né? Para 56 kg de torque. Muito obrigado a Pirovani Import. Todos vocês que nos assistem sabem muito bem quando o assunto é compra, venda e consignação de automóveis premium, é com a Pirovani Import. E antes de você começar esse teste, um recado dos nossos amigos da Power Pedal, da Interstar Automotive. Não tem nada pior dos carros modernos hoje do que delay na resposta de acelerador, certo? Pois é, para vocês que estão sofrendo com isso, não deixe de procurar eles, porque o equipamento deles é fácil, simples, indolor, de altíssima qualidade, e vocês nunca mais vão reclamar de acelerador preguiçoso. E é uma experiência bem diferente do que você espera. Tipo, por exemplo, motor de alta litragem, o modelo que você lembra assim de cara, V8 assim, C63, né? Exatamente, um American Muscle alemão, outro um puro americano, que na verdade é canadense. É verdade, vamos ver uma coisa aqui. Nossa, cara, que ronco. Nossa, é ronco total, Muscle, né? Esse carro tá com escape feito. Os caras vão expulsar a gente do bairro, velho. Melhor eu diminuir aqui. Não, pera. Deixa eu ver. Não, tá familiar. Então assim, o Camaro, eu acho que o Diogo tá me sacaneando, porque eu não sou muito fã da cor amarela nesse carro por conta da música. Tem nada. Imagina, contra quem Bumblebee. Gosta. Então, pois é, mas o que que você... Sempre as piores recordações são as que marcam. Então a gente, pra mim, pelo menos, é a música do Camaro amarelo, né? Mas eu gosto do design desse carro. Acho que a Chevrolet, na sua quinta geração, fez uma tremenda releitura. Infelizmente teve um negócio da música que atrapalhou um pouquinho. Mas, Corne, assim, como custo-benefício, esse carro você encontra... Volta de 110 mil, 120. Você acertou, este carro que nós estamos gravando está à venda por 110 mil reais, mais ou menos. Então, para você ter um motor desse, só tem a alternativa da C63, com esse tipo de litragem que eles chamam de small block. Só que assim, a confiabilidade... Não, confiabilidade não é a palavra. Custo de manutenção. Esse carro é irrisório. Então, exatamente. Então ele aguenta... O carro americano aguenta muito desaforo. Aliás, aqui em cima, vocês têm um card para ver o teste... Melhor, a pré-compra do Camaro feita lá na Pit Stop Shop. E lembrando também disso, lembrei do Pirovani também, porque a gente andou no ZL1, que era blindado. Lembra disso? E uma grande questão naquele carro, que eu gostei muito dele, porque eu falei, puta, a gente testar o ZL1 legal, tá? Aí você falou, então é blindado. Eu falei, putz, grila. Mas eu fiquei surpreso porque você já tinha andado nos Estados Unidos e você tinha falado do chão que aquele carro tinha, que eu acho que o GT500. Não tem, mais contemporâneo. Cara, então eu falei, nossa, o ZL1 é muito bom, mas assim, o pessoal tá naquela sombra do Camaro SS e a galera não conhece, sabe? Então, cara, assim, o carro é bom, mas é engraçado como alguns carros ditam regras no grupo, né? Esse carro dita regra no grupo. Quando você entra nele, você vê não só a chave de cruze, assim como você vê o painel que tá no cruze, no Cobalt, tudo, as cores, tudo, você fala, olha, eles tiraram tudo do Camaro desse carro, né? Mas assim, cara, é divertido, custo-benefício bom, como uma brincadeira, questão minha pessoal, eu não teria amarelo,
Mas eu acho carro bacana, assim, pra você. Não dá pra comparar, óbvio, com um carro europeu, mas dentro do que é proposto esse carro, ele me agrada. Cara, eu acho o seguinte, pra criticar esse carro, do ponto de vista de automóvel, engenharia, você tem que não entender sobre automóvel. Então, o carro automóvel. Que eu acho assim, cara, ele é um carro americano. Uhum. Ele é simples, ele é despojado, sim. É sem complicação. Por exemplo, o que você tem para ajustar aqui dentro, Will? Então, referente ao quê? Eu preciso, é essa coisa, eu preciso que você seja mais específico, o que você quer saber? Tirando o ajuste da direção e do banco, o que mais você ajusta nesse carro? Então, ele é simples, mas é bom, Corner, você é um carrinho bonzinho. Já tinha andado algumas vezes, né? O freio poderia ser um pouquinho melhor pelo peso do carro, pesa o carro que pesa o quê? Esse carro pesa 8. Consideravelmente acima dos 1.750 quilos. É, ele é um carro pesado. É. 1.75. Então, é uma coisa que eu faria, assim, nessa unidade aqui, ficar de olho no freio, porque o freio, ele... Sei lá. É aquele negócio de fazer primeiro um upgrade de freio, de suspensão, no que você preparar um carro. E a gente sabe que o custo de reposição de peças do Camaro é irrisório. Ele é muito honesto pro carro que ele é. Você que, por exemplo, às vezes fala, meu irmão, o que isso tem a ver com o Golf GTI, por exemplo? Sim. Mas, por exemplo, um custo de reposição de bico, de bomba de alta, de bomba de água, são custos que você, de bobina, que você tem, por exemplo, num Golf GTI um pouquinho mais usado, que você potencialmente não terá num Camaro, e se tiver, vai ser mais barato o custo de peça. É verdade. O único downside mesmo é a questão de consumo no motor V8. Este é mais um daqueles testes que nós nos recusamos. É, não é motor small block, mas o consumo não é small, não, tá? O consumo é negócio assim que eu acho que raramente você vai ver um carro desse fazendo mais do que 5. Já se perguntaram quanto custa a cobertura de seguro para um Camaro desses daqui, um SS 2011? Nessa tela vocês estão vendo a cotação que nossos amigos da franqueira corretora de seguros fez para esse automóvel. Você que assiste o nosso programa, precisou de qualquer coisa na área de seguros, não deixe de procurar a franqueira corretora de seguros. Aqui dentro do Camaro, apesar de simples, tem alguns detalhes, né? Primeiro que você começa a entender essa chave aqui. Quem tem Cruze, Cobalt, fala, nossa, é a mesma chave do meu carro? Sim, é exatamente, não muda absolutamente nada. Na verdade, essa unidade, acho que a única coisa que ela não tem que eu sentir falta é aquela que você aperta duas vezes e você consegue ligar a chave, ligar o carro pela chave, né? Tipo o Challenger e o Charger, né? Então você vê aqui, tipo, é uma ideia, é sempre uma releitura essa geração do primeiro Camaro lá. Então você vê que o volante, ele é maior, não é tão ovalado assim. Outra coisa que você consegue perceber, quando você coloca a chave, você vira, você vê essa predominância da cor azul. Esse barulho também, porque assim, você começa a entender, ah, olha só, isso aqui é do Cruze. Aí você vê a identidade visual das cores, a combinação do vermelho. Essa é um tipo de cockpit que começou a ditar a regra dentro da Chevrolet, né? Então, como eu tinha falado, câmbio automático de 6 marchas. Vamos ver o que dá pra ver aqui. É simples, ó, tá vendo? Rádio. A ideia do americano é deixar a maneira mais simples, ó. Tudo que você encontra na cabine aqui. Por outro lado, tem outras questões também, como temperatura de óleo, temperatura do motor, até ó, como é que tá o estado da bateria do teu carro, olha só. E aqui você tem um botãozinho que você consegue desligar o controle de tração para você fazer burnout no mais estilo americano. E discretamente tem, ó, 12 volts aqui para você. Um outro detalhe que a gente vai conseguir mostrar para você, esse carro ele tem heads-up display, né? Os americanos já vinham colocando isso há muito tempo. Eu lembro do Corvette, na Chevrolet, a primeira vez foi no Corvette na geração C5. E aqui você tem quilometragem, ele diz a marcha que eu tô agora, que eu estou parado no parque. Ele diz a temperatura externa também. No Corvette ele vai um pouco mais, né? No Corvette ele mostra até a força G, dependendo como que você tá no GPS ele mostra aqui. Então vamos lembrar que esse carro ele é 2 mais 2, né? Então assim, leva confortavelmente duas pessoas, ele não é um carro esportivo, é um carro de longas distâncias, mas ainda acaba sendo um pony car, né? Por ser 2 mais 2, quando você vira aqui para trás, você vê que, ó, pô, dá pra levar mais duas pessoas tranquilamente. O encosto até ok, você não tem tanto espaço entre as pernas, né? E eu acho que uma outra coisa que eu senti falta nesse Camaro seja o teto. O teto eu acho que é uma coisa que combina bem
com esse carro, né? E o freio de mão, cabo de aço clássico. É um carro bem simples. Acho que o custo-benefício dele é excelente, porque não só pela sua robustez e simplicidade, mas você precisa trocar qualquer coisa, não custa caro, sabe? Diferente, por exemplo, de alguns elementos tipo a C63 ou uma M3, né? É isso a particularidade do Camaro. Outra coisa também, aqui atrás você tem, você pode deixar no modo automático quando você muda para o M aqui, quando o carro tá ligado, né? Você tem esse pedal shift aqui atrás. Na verdade, ele tem um desenho de mais e menos aqui, se você for olhar de frente aqui aonde eu tô, ó. Tá vendo? Ele tem mais e menos. Mas se você for virar a câmera aqui, você vê que na verdade são botões na horizontal, não tem nada a ver, mais um simbolismo isso aqui, né? E é isso aí do interior, dentro do Camaro, Chevrolet Camaro SS de quinta geração. Vamos lá. Primeira concepção que eu acho que as pessoas têm errada do Camaro. O Camaro é um carro esporte? Não. Esse carro? Não, não acho, nunca achei. O que, que ele é? Ele é um muscle car. Mais pro lado pony, na concepção, o pony car. Mas ele tem um comportamento, o próprio carro americano, tirando até mesmo o Corvette em algumas instâncias e o Viper, eles são carros que o mais próximo que os europeus têm para oferecer é o famoso GT. O que, que esse carro é? É um carro para te levar por longas distâncias com muito conforto. E nisso, meus amigos, é bom, hein? Ele é impecável. O banco é delicioso. A posição de dirigir, como você fica aqui, você poderia ficar 4 horas dirigindo esse carro. Suspensão. Bom, carro de 1,8 tonelada. Você quer realmente que ele se comporte como um carro pequeno, leve, ágil e afiado? Não, não é isso que você vai ter num Camaro desses. 0 a 100 km/h, 4,8 segundos. Máxima limitada eletronicamente a 250. Nós sabemos que o Camaro é capaz de um pouco mais do que isso. Esse também é um carro que tem muitas melhorias que você pode fazer em termos de preparação. Um filtro, um escape bem feito, um remap para fazer as coisas conversar. Você libera alguns cavalos malditos que deixam ele bem interessante. E ele é especificação americana mesmo. Cara, vamos lá. Ó, ele não é um carro ágil e afiado. Por exemplo, aqui, nessa hora que eu apoiei ele numa curva, eu não tive nenhuma sensibilidade de aonde estava o limite do chassi ou do grip do pneu, tá? Não tive. Esse é o tipo de escola americana. Estupre-me na reta, acaricie-me nas curvas. Por mais politicamente incorreto que isso cuidado possa ser. Cuidado que a história disso do americano tá mudando. É, eu sei que tá, mas acompanhando o Corvette novo e o GT500 novo da nova geração, o Corny. Olha, e eu vou falar uma coisa sincera pra você. A gente testou recentemente a C63 de primeira geração, tá? E a gente fala uma coisa, o câmbio de lá no modo automático funciona bem. Eu diria que no modo automático aquele câmbio é melhor do que esse. O modo manual, por suas vezes, tipo, responde a hora que eu encosto no dedo. Sim. E é um conversor de torque com 6 marchas. Então foi. Mas aonde que a coisa é? Esse carro é carismático. Acho que o fato de você trafegar na escola americana, você tem que avaliar pelo que ela é. Não adianta você querer fazer que esse carro seja como se fosse um alemão ou até mesmo como um hot hatch. Realmente, você consegue extrair muito suco. Não são poucos os vídeos por aí no mundo, de, ou até mesmo aqui no Brasil, nas ruas do México, né? De um carro desse, pô, tomando pau de uma 320 estágio 2... Mas acho que você tem que ter o carro pelo que ele é. Você não pode tentar fazer o carro ser aquilo que ele não nasceu para ser. E o Camaro é isso, gente. Obviamente, você pode fazer verdadeiros monstros com esse carro. Um belo supercharger, forjar, motor biturbo. A gente sabe, aqui no Brasil mesmo, nós temos carros desses com mais de 1.200 cavalos. Se quebra ou se não quebra, eu não sei. Mas sei que eles andam bem, eles andam forte. Mas carro original, a questão é o seguinte. A simplicidade dos americanos é criticável quando você presta atenção, por exemplo, na qualidade do acabamento aqui dentro. É um carro simples. Mesmo 2011, que é o ano desse carro, já estava na época dos americanos colocarem um pouco mais de coisas aqui. Você tem um rádio, só que ele tem coisas interessantes. Por exemplo, que algumas montadoras alemãs, mesmo em versões mais esportivas, já abandonaram. Eu tenho a temperatura de câmbio, tenho a temperatura de óleo, pressão de óleo e também consigo ver a temperatura de água. Uhum. Para você conduzir esportivamente, essas são informações que você tem que ter certeza que tá tudo lá no lugar o tempo inteiro.
do motor, meus amigos? Bom, motor 6.2. Você nota claramente que mesmo com escape, que ele é um carro que é um pouquinho capado por eletrônica. Sim. Mas, ele é sinônimo de uma coisa chamada torque. Por mais que você faça um 328i, um Golf GTI, andar mais rápido que esse carro, o que eu tenho para dizer para vocês? Vocês nunca vão ter lá essa sensação imediata de força do carro. Por quê? Lá você tem que lidar com um motor pequeno e turbuleque. Isso aqui não. Isso aqui, meu amigo, você pega, ó. Isso é um deleite. É torque em baixa. O bichão te responde logo de cara. Obviamente, ele não é blocado, a suspensão não é ajustável, o volante não é ajustável. Mas assim, ele é um carro gostoso de conviver. É custo-benefício, cara. Entendeu? Sempre foi isso. Ele é um carro egoísta, sendo bem sincero. Esse não é um carro que você compra pra levar a tua família. Não cabe muita gente ali atrás. Ele é um 2 mais 2, mas é aquele 2 mais 2 fake mesmo, que nem da Aston, que nem do 911. É que olhando assim pra trás, já sentei atrás do banco do Camaro. O grande problema é o espaço para as pernas, porque o banco em si ele é bem. É, eu diria o seguinte, por exemplo, a suspensão dele, ela tem uma camada inicial que é de muita maciez. Você pega uma lombada, a hora que você pega a lombada você sente o impacto, mas você pega uma rua ondulada que nem aquela. Esse é um carro, por exemplo, que não treme quando passa numa costela de vaca. E sejamos sinceros, a suspensão desse carro não é sofisticada, não é complexa. Os freios são baratos porque eles são, na minha opinião, subdimensionados para o tamanho e para a força do carro. Mas ó, estou no modo manual. Cara, ele responde rápido. Sabe aquele carro descomplicado? Aquele carro que não exige uma escola do motorista. Para de só configurar. E assim, é um carro que tem personalidade. Se é uma personalidade boa ou ruim aqui no Brasil, eu não sei. É o seguinte, gente, 110 mil reais em média custa um carro desse. Na minha opinião, para quem está procurando diversão, sem ter susto, sem ter medo de algo dar errado em termos de, putz, um câmbio que quebrou numa MG, ou uma reposição de suspensão num alemão mais caro. Discos, tudo isso, esse carro tudo muito irrisório. Eu diria o seguinte, eu sempre falei isso, já fui criticado em outras ocasiões, mas para quem está procurando o primeiro pé no universo de carros esportivinhos, carro que é, vamos ser sinceros, ninguém compra o Camaro para uma relação racional. Você compra esse carro porque você está procurando olhar para a tua garagem e dar uma risada. Sabe, aquele negócio assim de chegar em casa, olhar para aquilo e falar, puta, que legal. Entendeu? Nesse aspecto, a melhor porta de entrada é um carro desse. Entendeu? Aí você fala, putz, um Golf GTI. Eu estou batendo nessa tecla porque são carros muito próximos de valores e até mesmo de público-alvo. A questão é a seguinte, o GTI é um carro all around, você pode usar todos os dias, é um câmbio de dupla embreagem, ele fica forte. Só que ele não tem o carisma, esse carro é carismático, entendeu? Isso é um carro muito carismático. A não ser agradecer nossos amigos da Pirovani por ter cedido cordialmente esse carro para nós. Tinha muita vontade de trazer esse carro no programa, hoje é um carro barato. Sim. Interessantíssimo para a proposta e eu espero que vocês tenham gostado do teste. Se gostaram, não esquece de deixar o like para nós. Conheceu o nosso canal pela primeira vez hoje? Se inscreva, ativa a notificação no sininho, um pequeno favor que a gente pede para vocês, que nos faz muito bem e vocês não perdem nada de novo que a gente faz. Opa! É, raspou um pouquinho ali na lombada no meio, né? Mas, bom, nessa tela final, vocês podem ver o teste que eu e esse cara fizemos lá com a Pirovani do Camaro ZL1. Oh, saudade! Ali sim, ali você já tem suspensão ajustável, já tem 580 cavalos. Mas posso falar? É muito mais caro que isso.